você. Vi você na estalagem. Por que matou essas pessoas? Claramente não foi pelo sangue. Não precisamos lutar. Você se engana. Não posso deixá-lo partir. Encharcado, as duas mãos amputadas. O corpo foi esquartejado, como pensei. Ficou na água por algum tempo. A cabeça está inchada e algo mordiscou ela. Tem algo na garganta. Uma bolsa repleta de moedas.
florins nilfgaardianos de diversas províncias diferentes. Se o assassino fez isso, significa que estamos lidando com uma fera senciente, pensante. O corpo foi cortado após a morte. Os golpes acertaram com grande força, mas os ossos foram cortados, não amassados. A criatura que o matou tinha garras longas, afiadas como a lâmina de um bruxo. Primeiro afundou as garras no coração. Lâmia nenhuma fez isso. Terceira mão. Uma reserva. Mas claramente não é da vítima. Os guardas não devem ter percebido ela quando juntaram tudo. Como é possível? Ainda está quente. O sangue ainda corre. Muitas espécies de monstro podem se regenerar. Mas nunca ouvi disso acontecer em membros cortados. Ou dos membros parecerem tão vivos depois de tanto tempo. Tenho que examinar a pele com cuidado depois. Talvez descubra algo. O assassino era claramente um monstro, mas não uma lâmia. Mas então por que a lâmia veio aqui pegar a mão amputada? E a quem essa mão pertence? Por que ainda está quente? Agora, essa bolsa enfiada na goela da vítima. Qual o significado? E por que ele foi cortado em pedacinhos? Muitas perguntas e nenhuma resposta. Preciso saber mais das outras vítimas. Pedirei a Palmeirim para me deixar ver a duquesa.